bag on the man's work and opening up these churches for some quick cash and using the money for their new crib. Well, Brother Johnson, now I got it going on, and they show hate. Now I'm a gun, she's a loner. Ô, Caliche! Aí uma vez lá. Ô, é baiano? Pera aí. Luiz é a França da besteira. É um caveira. Vai. Dê mais recado. Abraço pro Rogério. Abraço pra Rogério. Como é que é o nome do outro irmão? Randolfo? Rambolfo! Tem zoom aí? Pode, né? Tem zoom. Agora é o que ele é mesmo? É promotor. Né, caveira? Porra! Caveira, as pranchas na besteira. É isso aí. Tem zoom aí? Tem zoom. Daí a vida aqui, ó, caveira. Sabe que eu? Pega no meu tiro aqui, ó. Prancha. Vem no zoom do tiro aqui, ó. Não temos onda. Shot. 38. Tá vendo a carinha dele? Fotógrafo. Olha só que figurinha. Tem um outro ali também, fotógrafo. Essa é a história de um rapaz que encontrou seu sucesso algures além mar. Seu nome? Cantor de Mambo. Vamos a hacer.
Música.